Acorda, grupo! Acorda! Acorda! Toma laca! Qual é a graça? Imaginei que você perguntaria. É que eu pensei numa piada, só que você não entenderia. Nada casual de luxo, tchutchuco. Tá com cara de bravo? Tá com cara de bravo? Tá nervoso? Tá? Fica triste não. Fica triste não. No céu tem pão e morreu. Ai, que delícia! Oh!